pôr ordem nos desvios que agraçam nesta vida. Então, fala, mulher! O silêncio não te valerá de nada. Ai, senhor. Nada tenho a declarar. Não vi nada. Não sei nada. Não faço mais indirições. Sou uma mulher pacata. Não meto na vida de ninguém. Agora eu que não se meto na minha. O senhor visitador sabe quem eu sou. Conhece-me, sabe que sou uma mulher honesta. Faço a minha vidinha e da minha porta para dentro. Sou uma mulher reservada. Nada sei da vida alheia. Sou a grande que respeito ao Senhor e aos arcanjos da Santa Amada Igreja. Todos os domingos me confesso, vou à missa e cumpro todas as minhas penitências. Ajudo aos pobres e dou de comer a quem tem fome. Também vou a todos os funerais e faço companhia aos filhos na hora do adeus a esta vida. É verdade. O senhor visitador me sabe que é verdade. Ajude-me a misericórdia a tratar dos doentes e dos enfermos. Dou de comer às crianças. Hoje pretendo-me até aos 10 anos. Dá-me de comer todos os dias. E todos os meses tomava um banhinho completo. É verdade. Tomava um banhinho completo com a água quente que eu tenho sempre nas panelas de ferro que está junto à lareira. Já que vedes tudo, ouvis tudo e sabes tudo. Calai-vos, calai-vos ambos. E tu, quem te deixou entrar indigente? Calai-vos, deixai-me falar com suspensa. Para aí que depois apanho um beijo por rancheiras e fico particular. Ai, credo. E olho, Vossa Excelência, e sabe Deus mais o quê? Ai, credo, tenho o Senhor também. Olha, mas Vossa Excelência tem que ter um bocadinho de tempo, porque eu não sei como é que isto é de verdade. Eu só sei que isto são fatos que tornam os fatos conhecidos para estas situações. Mas é como digo, Vossa Excelência, é só o que eu sei. Vossa Excelência, por Deus, acudir que eu nada sei tudo o que eu disse. Ouvi dizer, Vossa Excelência tem que compreender isso.